Olá! Alô, Joana, bem-vinda! Olá! Então, Joana, lifting integral. Realmente, hoje estamos com o Iraque, mas vamos focar aqui numa gama, porque realmente são tantas gamas e tantas as Sim. preocupações que ele irá consegue dar resposta, que vamos focar hoje em lifting integral. Uma linha para reestruturar a pele, que também ela própria foi reestruturada. Tem agora um look também muito bonito. Joana, Ai, também tenho que dar obrigada, muito os obrigada. parabéns, porque realmente está muito clean, muito, muito bonita. Agora, pronto, cada vez eu acho que se gosta mais de informação direta, produtos assim cada Sim, vez mais sem cleans, dúvida. e a Lift Integral já está inserida nestes parâmetros. Joana, então vamos falar se calhar um bocadinho então deste tema de hoje. Eu, antes de mais, queria só agradecer também o convite. E dar as boas-vindas a toda a gente que está aqui a assistir. Então, como foi muito bem introduzido, a Lierac lançou uma grande novidade em 2022, que foi o relançamento da gama Lift Integral. É verdade, a Lierac está-se a reinventar, com novas imagens, com gamas menos extensas, portanto, gamas com cuidados essenciais, sem nunca esquecer o quê? A sensorialidade e os cuidados extremamente eficazes que realmente caracterizam a Lierac. O que é que acontece? Há sempre um princípio orientador em todas as gamas da Lierac, que é o quê? Nós queremos ensinar, nós, os laboratórios da Lierac, queremos ensinar a nossa pele a utilizar os próprios mecanismos que já tem, portanto, os próprios componentes que já tem, para quê? Para conseguir obter resultados mais duradouros. Ou seja, nós com as gamas Lierac conseguimos reprogramar os mecanismos naturais da pele para que consigamos resultados mais duradouros. E é isso mesmo também vamos conseguir com Lift Integral. Vou-vos falar então um bocadinho do conceito de Lift Integral. É importante referir que eu acho que toda a gente sabe que a pele é super importante, não é? É o maior órgão do nosso corpo e é uma estrutura que vai ter a função de barreira e é uma estrutura extremamente complexa e coesa, que tem vários elementos que realmente interligam aqui, mantêm a estrutura da nossa pele. Então, com o Lift Integral, vamos atuar a nível da matriz extracelular da pele, para quê? Para mantermos esta coesão desta estrutura. Portanto, vamos restaurar a estrutura da pele que é tão importante. E como é que nós vamos fazer isso? Como eu vos disse no início, utilizando o princípio orientador da Lierac, vamos reativar a síntese tanto dos macroelementos como dos microelementos que constituem e que interligam realmente esta estrutura da pele. Muito bom. O que é que são estes, já agora, o que é que são estes macroelementos, estes microelementos que parecem assim umas palavras? Vou aqui decifrar um bocadinho para nós também Sim. ficarmos, não é? Não ser só estas Exatamente. palavras. Então, os macroelementos que nós temos na nossa pele é o colagênio e a elastina, que vão ter um papel de suporte, e temos também o ácido hialurónico, que vai ter um papel de preenchimento na nossa pele. O que é que acontece? Estas são as macroelementos, ou seja, as moléculas maiores. O que é que acontece? Também temos umas moléculas mais pequeninas que são essenciais para manter a estrutura da pele. Porquê? Porque interligam todos estes elementos entre si. Não nos podemos esquecer que a pele é realmente uma rede coesa. Estes microelementos são então as glicoproteínas estruturais. Já vou falar mais delas aqui daqui para a frente. Portanto, nós com a gama Lift Integral conseguimos os resultados que são quais? Portanto, aumentar a firmeza da pele, aumentar a sua elasticidade e diminuir as rugas, que é tudo aquilo que nós queremos, não é? É verdade. Ó, Joana, já falámos então aqui se calhar do conceito da Exatamente. linha também e no fundo o que a distingue, mas qual foi aqui a fonte de inspiração da Lierac para esta gama? Isso é uma excelente pergunta, porque nós fomos buscar uma fonte que não é muito comum. A nossa fonte de inspiração é realmente a arquitetura. Porquê? Por tudo isto que eu vos tenho vindo a falar, que a pele é uma estrutura. Foi, os nossos laboratórios olharam para a pele como a estrutura complexa que ela é e aplicaram à pele o conceito da tensegridade arquitetónica. Portanto, outro termo assim que eu vou explicar, ok? O que é isto? É simples. É o quê? É a capacidade de uma estrutura se manter estável utilizando forças opostas, sendo elas de compressão e de tensão.
Quais é que são estas forças na nossa pele? As de compressão é o ácido hialurónico e as de tensão são então os tais macroelementos que eu vos falei, que têm um papel de suporte, que é o colagênio e a elastina. Portanto, foi aqui que nós realmente fomos buscar esta inspiração, a nossa inspiração, é este conceito, lá está, de manter a coesão da nossa pele com inspiração na arquitetura. Sim. Parece-me que faz realmente todo o sentido, Joana. Faz, faz. Faz mesmo. Às vezes essa ideia visual ajuda-nos também a perceber um bocadinho melhor sobre como é que funciona a pele e realmente aquilo que é preciso para reestruturar. E se calhar, qual é que é então a gama Lift Integral? Ela já existia, mas qual é aqui a grande inovação desta nova versão? Então, eu já vos dei aqui, já levantei aqui um bocadinho o véu, que nós vamos atuar não só nos macroelementos, que nós já atuávamos na nossa gama anterior a nível do colagênio, da elastina e do ácido hialurónico, mas também vamos atuar a nível destes tais microelementos, que são pequeninos, mas são essenciais para manter a estrutura da pele, para manter a arquitetura da pele. E é importante perceber é o quê? Que há aqui uma interligação, portanto, todos os macroelementos estão ligados ao microelemento. Neste caso, temos a fibronectina com o colagênio, portanto, a fibronectina vai manter mais estável a rede de colagênio, e depois temos a fibrilina com a elastina, que vai aumentar a capacidade de estiramento, portanto, a capacidade de elasticidade das nossas fibras. E o que é que acontece? Mais ou menos aqui, a partir dos 40 anos, começam a notar. Uma idade média, começa-se a notar assim um relaxamento da estrutura da pele, não é? Começam a aparecer mais rugas, a pele mais relaxada, parece que perdemos a firmeza. Isto porquê? Porque ao longo do tempo há uma alteração de todos estes elementos na nossa pele, porque eles sofrem alterações a nível da qualidade e da quantidade, que não é bom, por isso é que depois vamos notar estes sinais de envelhecimento na nossa pele. Precisamente por estes elementos não estarem nas suas quantidades e na sua potência máxima de eficácia, exatamente. Claro, claro. E então, Joana, quais são os componentes ativos diferenciadores então desta linha? Então, para realmente combater este relaxamento da pele, que é aquilo que nós queremos, os laboratórios de IAHAC desenvolveram um complexo, o complexo Ultra Lift, que é constituído por três componentes ativos principais. E o que é que vamos fazer? Como eu vos falei, reativar a síntese natural destes tais elementos. Para isso, o que é que vamos utilizar? Três componentes essenciais. Portanto, o ARN da rosa, que é a rosa de graça, que vem proveniente dos campos de França, que vai reativar a síntese natural do colagênio 1 e da fibronectina. Para quê? Para termos uma pele mais firme e mais resistente. Depois, o que é que nós temos também? Temos o extrato de tulipa negra, que é um componente ativo, inclusivamente, que é patenteado pela Lierra, tem 7 anos de investigação, realmente aqui envolvidos na investigação e desenvolvimento deste componente ativo, e ele vai atuar a nível de manter e fortalecer a elasticidade da nossa pele. Porquê? Porque vai atuar a nível de reativar a síntese natural da elastina e da fibrilina. E depois, como não poderia deixar de ser aqui, o componente estrela da Lierra, o ácido hialurónico, não é? Toda a gente o conhece, não é? Este toda a gente conhece. Toda a gente. Esse é Toda a verdade. gente fala dele. Está sempre na ponta da língua. Exato, exato, exato. Mas este é especial. Porquê? Que ele é de baixo peso molecular e ele é fragmentado. Por isso vamos conseguir aqui uma dupla eficácia. Conseguimos um efeito imediato de preenchimento, é visível à superfície, depois como ele é fragmentado, ou seja, é mais pequenino, vai ter uma ação mais em profundidade e vai atuar a nível dos receptores dos nossos fibroblastos e desta forma conseguir aumentar a nossa síntese natural de ácido hialurónico, okay? Que é realmente aquilo que nós queremos, reativar a síntese de todos os elementos da nossa pele. Para quê? Com o nosso complexo conseguimos então uma pele com um efeito de lift integral, não é? Refirmada, com mais elasticidade e sem rugas. É isso mesmo, Joana. Nós realmente já temos tudo isso na nossa pele, mas com o avançar dos anos e com aquelas agressões a que estamos diariamente expostos, tudo se vai perdendo, não Exatamente. é? Nada ajuda. E é por isso que Nada precisamos ajuda. de uma lift integral para nos puxar para cima, literalmente. Para um efeito lift integral, é assim Lift mesmo. integral. O Muito nome bem. está tudo pensado. Está Estou mesmo, está brincada, super de amiga. acordo. Oh, Joana, e então para quem pretende começar agora uma rotina, para quem se identifica agora com estas Exato. preocupações, qual é a rotina, que cuidados é que temos então desta linha que podemos fazer então diariamente?
Então, como eu vos falei inicialmente, a Lia Rack está a reinventar-se com gamas com cuidados essenciais, ou seja, gamas mais simplificadas, portanto, com menos cuidados, ok? Mas sem Exato. deixar de parte a sensorialidade e eficácia, como eu vos mostrei. Então, vamos lá mostrar. Vejam só aqui, é bonito, não é? Ah, está tão bonito, ó Joana, a sério, eu tenho que dar os parabéns porque realmente está com um ar fantástico. Muito bonito, muito Pronto. simples, menos é Sim, mais. é exatamente, é simplicidade e eficácia e sensorialidade, é tudo aquilo que nós queremos. É isso Então, mesmo. aqui estou-vos a mostrar aqui o sérum tensor. Vou-vos aqui já mostrar até a textura dele, portanto, ele sai assim, tem um conta-gotas. Desculpa que vou só aqui usar para ser mais simples. Estão a ver Claro. a minha mão? Ah, então, pronto. Super fluido. Uma textura, estão a ver, que absorve de imediato, deixa conforto na pele sem ser pegajoso, ok? Portanto, não Isso é deixa super aquele efeito importante. de segunda pele que as pessoas não gostam, é fantástico mesmo. Deixa a pele Ótimo. sedosa. Portanto, o sérum tensor pode ser utilizado manhã e à noite. Não esquecer aqui esta zona, está bem? Tanto no sérum como no creme. Ok. Não nos devemos esquecer aqui desta zona que também é essencial realmente ter um cuidado anti-envelhecimento extra. E esta fórmula, para além do complexo que eu vos falei, é enriquecido nos polimos de algas vermelhas para potenciar ainda mais este efeito tensor. Uma particularidade que eu já vos vou aqui falar é que sabem qual é que é a percentagem de naturalidade deste sérum? É 99%, que é realmente diferenciador para um sérum desta qualidade, desta eficácia, desta sensorialidade. Portanto, nós aqui, para além da eficácia, também estamos a aliar sempre a naturalidade das nossas fórmulas, como vocês já vão ver. Depois, o que é que nós temos? Temos o creme de dia, vai ter aqui uma grande particularidade e novidade. Aqui está a embalagem, também é bonita, É como estou a também dizer. muito. Pronto, ele abre aqui. Estão a ver? E ele aqui, portanto, deixa-me ver se eu vos consigo mostrar isto. Aqui roda e sai, Ah, ok. recarga. Ah, carga. Fica completamente limpo. Perfeito. Muito bem. Recarga. Vocês, e Fantástico. é possível, inclusivamente, depois comprar só recarga. Vou ver assim, à venda. Isto é tanto para o creme de dia como para o creme de noite. Okay? Portanto, creme de dia Pois é, foi. reafirmante. Aqui uma questão, eu falei que tínhamos cuidados essenciais, portanto, menos cuidados. Só temos uma textura para creme de dia, que é formulada e foi testada para ser leve e confortável e adaptada para todos os tipos de pele. Por isso mesmo é que só temos aqui uma textura. E aqui a percentagem de Ok, naturalidade é pronto. 98%. Ah, e tem Excelente, também a manteiga excelente. de karité, que eu me esqueci de vos dizer. Depois, passamos Também nesta então. fase em que a preocupação é firmeza, também precisamos muito também desses ativos que também são mais nutritivos, não é? Exatamente, uma hidratação, de uma nutrição extra para a nossa pele. Lá está. O que é que acontece? As moléculas também de ácido hialurónico vão ficando com o tempo cada vez mais pequeninas, portanto, a capacidade de reter água cada vez é menor. Portanto, a capacidade, a necessidade de hidratação e nutrição da pele vai sendo progressivamente também maior. Também tem a ver com esta questão. Pronto, pois aqui, creme de noite, a embalagem é igual, portanto, o creme de noite regenerador. Aqui temos o óleo de rosa mosqueta. Não esquecer também aqui esta parte, muito importante, o pescoço e o decote. Aqui temos uma percentagem de naturalidade de 97%. E aqui é a mesma coisa. Portanto, roda e sai. Vou-vos mostrar aqui a textura. Não sei se conseguem ver aqui. Estão a ver? Esta é um bocadinho mais cremosa. Eu já vos mostro a anterior, que eu esqueci de vos mostrar. Estão a ver como ela funde? Já Nem se vê! desapareceu. Nem se Não. vê! É Já desapareceu, fantástica! ainda. E agora vou pôr aqui a de dia, que eu fiquei entusiasmada com a recarga e esqueci de mostrar a textura. Peço desculpa, quem Não, me mas está é a ver. interessante realmente ver a textura, porque É às vezes claro. pessoas que têm, por exemplo, pele mais mista, Sim. ficam um bocadinho assustadas com haver só uma textura, mas é Eu vou, ótimo já exatamente, vou pôr mostrar aqui. o que desapareceu Olha, logo. já está. Este é o de dia, portanto, Mesmo, aqui eu coloquei o mesmo. de noite e o de dia, está bem? Pronto. Muito bem, funde super bem, de facto, Joana, muito Sim. bom. Deixa-me Ó só Joana, aqui. e realmente, se calhar, a Lirac, pronto, são os laboratórios que sempre fazem muitos estudos, e eu queria, se calhar, aqui também, já agora aproveitar, em relação a estudos clínicos, Joana. Sim.
Eu vou já passar por essa parte, só me falta um. Falta aqui um produto. Pois é, não são só três, são quatro cuidados essenciais. Ah, então faltou de olhos, certo? Exatamente, que este é contorno de olhos e contorno de lábios, está bem? Ai, de Portanto, lábios também. este não é para aplicar na pálpebra móvel, nem diretamente no lábio. Portanto, aqui contornos, os sulcos, aqui o código de barras e tal. Pronto. Portanto, ele é assim. Ui, estou a mostrar ao contrário. Ele, inclusivamente, tem esta ponta de cerâmica. Faz logo o efeito de frio. Portanto, um truque. Podem colocar no frigorífico para de manhã terem logo aquele efeito descongestionante, não é? Ela por si só já faz um efeito de frio. Estão a ver? Ok, Pronto. mas Este com não a tem aplicadora perfume. realmente vai potenciar realmente esse Sim. efeito descongestionante, não é? Exatamente. Viram também como absorveu bem? Ela também tem a manteiga de karité, lá está, para nutrir realmente a zona sensível do contorno dos olhos e contorno dos lábios. Agora, então, em relação aos Muito testes, bem. é verdade, Sim. nós fizemos vários, os laboratórios realmente realizaram vários testes, temos testes clínicos que comprovam a eficácia das nossas formas. Tínhamos um painel de 110 voluntários, portanto já é significativo, com idades compreendidas entre os 45 e os 60 anos. Tínhamos um painel em que 50% das peles eram consideradas sensíveis, isto aqui também é uma questão importante aqui de salvar. E tiveram a duração de 3 meses. Eu não vos vou falar aqui de todos os resultados, vou-vos dizer, Claro, por exemplo, não, alguns. mas Por exemplo, com a utilização, naquilo está, bidiária, portanto, de manhã e à noite, do sérum, durante 3 meses conseguimos um aumento da densidade da derme, portanto, de firmeza, tornámos a pele mais espessa, mais firme, não é? Mais resistente, em 14,5%. Ou, por exemplo, com a utilização 2 vezes por dia, também durante 3 meses, do cuidado de olhos, conseguimos uma diminuição da profundidade das rugas em menos 13,8%. Portanto, tudo resultados que realmente comprovam a eficácia das nossas formas, não é? maravilha, Joana. Joana, Sim. nós já estamos aqui quase a terminar, mas se calhar para quem entrou mais a meio deste live, eu não sei se a Joana nos consegue dar aqui, se calhar, quais é que são as ideias-chave, no fundo, a reter desta nova gama. Sim, então vamos lá dar-vos aqui algumas ideias, a chave a reter alguns pontos essenciais. Formas vegan, ok? Não temos nenhum componente de origem animal, não é? Neste caso, a percentagem mínima de naturalidade das nossas formas é 97%, portanto, temos o sérum com 99%, o creme de dia refirmante com 98%, o creme de noite e o cuidado de olhos tem 97%, portanto, percentagem elevadíssima. Não utilizamos componentes ativos controversos nas nossas formas, não temos fenoxietanol, não temos silicones, não temos parabenos, não temos PEGs, e uma questão super importante. É que estes cuidados são adaptados a todos os tipos de pele, inclusivamente as peles sensíveis. E também aqui uma gama, uma rotina simples e essencial com os cuidados ultra eficazes e sensoriais, que acho que é aqui também de ressalvar esta questão, exatamente. Claro que sim, ó Joana, e também uma coisa muito importante que eu gostei muito de conhecer e saber que ali Iraque já está a abrir também, que é a fatores de sustentabilidade, por exemplo, com os frascos que a Joana mostrou Sim. de serem recarregáveis, certo? Isso é uma das questões, exatamente. Os laboratórios Lierrá que estão a seguir realmente as tendências do luxo, é diminuir a nossa pegada ecológica, que é super, super importante e vai ser cada vez mais ainda uma preocupação, não é? Cada vez mais, não é? Tendo em conta o estado atual do mundo, não é? Mas para além das recargas, nós tivemos uma diminuição drástica a nível do papel, portanto não temos folheto e temos todas as informações estão realmente nas caixas. Inclusivamente, deixem-me mostrar-vos aqui. Ah, tem sempre um QR Code que vocês conseguem ler com o vosso telefone, com o vosso iPad e conseguem ir diretamente para a nossa página e ler todas as características do produto. Outra atualização aqui a nível do papel. As caixas estão mais pequenas, portanto utilizamos menos papel. Muito bem. Plástico, não poderia deixar de ser, não é uma preocupação. Não temos espátula, não temos doseador, ok? E não temos estampagem a quente, que é uma estampagem que também contribui para o aumento da pegada ecológica, não é? Claro. Outras características é que todas as nossas embalagens, todos os nossos frascos, é tudo 100% reciclável.
com exceção de uma pequenina coisa, mas eu vou-vos ensinar um truque, ok? A única coisa, tudo que eu vos mostrei, caixinhas, as embalagens, tudo é 100% reciclável, com exceção desta ponta de cerâmica. Claro. Sabem o que é que vocês fazem? Então, Tiram. Super boa. simples. É só Eu pensei que retirar fosse bem mais assim. complexo tirar, mas não, de Já facto está. é. Então, ok, perfeito. Pronto, demorei aqui uma milésima de segundo. É verdade, não custa nada, É juro, não verdade. custa E outra nada. característica é que, por exemplo, aqui nos boiões dos cremes, utilizamos 40% de vidro reciclado. Também é outra questão importante. Muito bem, E é muito isto bem. mesmo. A Lirac realmente muito, muito ativa nesta questão da sustentabilidade, que é uma obrigação nossa, não Certo. é, Joana? E Cada quando. vez mais. Exatamente. Oh, Joana, tivemos aqui muitos ouvintes que estiveram connosco e que foram dizendo que são fãs já Boa. incondicionais da marca. A nível de questões, temos só aqui uma que foi colocada mesmo Sim. há pouquinho, que é sobre se existe, para complementar, se calhar aqui a rotina, um protetor solar da Lierac. Existe? E qual é que a Joana É, aconselha? exatamente. É uma excelente pergunta, porque qualquer rotina de beleza se inicia com uma limpeza, não é? Nós também já agora aproveito para dizer que relançámos a nossa gama de higiene de rosto, de limpeza e desmaquilhantes, mas fica para uma próxima vez. Mas Exato. deixo-vos já aqui o bichinho, ok? Mas Está está, é fantástica verdade. também. E qualquer rotina de beleza se finaliza com o protetor solar, que isso é uma excelente questão. Eu, por acaso, não tenho aqui para vos mostrar, mas a nossa gama de solar é o Sunny Sim, que é uma gama solar anti-envelhecimento, portanto, que já tem uma ação a nível de prevenção do aparecimento das manchas e de correção do relaxamento da pele e também com o ácido hialurónico para dar preenchimento e com uma ação anti-rugas. Portanto, nada melhor para completar aqui a rotina do com o nosso Sanissimo. Ele é fluido, também é adaptado a todos os tipos de pele. E temos aqui duas questões. Temos sem cor, portanto, fluido, que absorve imediato, e temos com cor, um bebê, que é um tom universal. É um douradinho que depois se adapta realmente a todas as carnações. E temos com o fator de proteção 50 mais e 30. Muito bem, realmente uma excelente questão, porque é uma excelente adição aqui a Sim. qualquer rotina. Joana, temos também aqui a dizer-nos que a sustentabilidade é muito importante e também sai mais acessível ao cliente. É de facto verdade. Temos realmente esta opção de podermos comprar só as recargas, não é? Que depois acaba por ser também mais vantajoso para o cliente. Sim. É uma ótima questão, porque nós também fizemos um reposicionamento a nível do preço. É Pois. verdade, diminuímos um bocadinho os nossos valores, que é bom, não é? É uma boa Claro que novidade. sim. E depois acontece o que eu vos disse, é que dá para comprar realmente o creme individualmente, portanto, já com o frasco completo podem adornar a vossa casa de banho, torná-la ainda mais bonita, e depois podem comprar à parte só a recarga, e a diferença é 10 euros. Do creme Aí. completo, digamos assim, de 50 mililitros, para a recarga a diferença é 10 euros no Vale valor. muito a pena, é aqui mais um motivo para fidelizar o Sim. cliente, porque realmente é uma ação muito, muito interessante. Joana, temos também aqui uma Sim. questão, eu penso que será uma questão, que é se as fragrâncias dentro das formulações também, se houveram diminuição dessas fragrâncias. É assim, a fragrância é exatamente a mesma. A composição é Ok. ameixa, o almíscar, o pêssego, o sândalo, é exatamente a mesma fragrância. Agora, na concentração está um bocadinho menor porque não se nota tanto o perfume. Sim, é verdade. Mas é Pois, também exatamente o lá mesmo está. aroma. Mas devido à Pronto. formulação, aos excipientes, não está tão concentrado, exatamente. Também, ao estar adaptada para todo tipo de peles, incluindo as sensíveis, realmente Exatamente. também Sim. este ajuste faz sentido. Mas o Sem aroma é dúvida. exatamente igual, que é uma pergunta que Pronto. fazem muito, é verdade. Porque quem é já utilizador Sim, do já é Lierac, fã. é uma das coisas que fideliza muito. Eu, pelo menos, Sim. gosto muito do Lierac também por causa disso. Acaba por ser uma questão sensorial. Que também ajuda Sem muito a manter a dúvida. própria rotina, não é? Daquele Sim. prazer de colocar o creme e ficar com aquele cheirinho, tudo isso ajuda muito a manter as Eu também rotinas. adoro, mas sou suspeita, mas eu também adoro. Certo. Ó, Joana, aqui uma última questão. Sim. É se só esta linha que foi reformulada?
Para já, gama anti-envelhecimento, sim, mas esperem aí mais Ok. novidades. E assim, e de limpeza, já vos falei, limpeza de rosto. Temos maquiantes, Boa. cuidados de limpeza, temos até uma loção hidratante com ácido hialurónico para ficarem logo ali com uma pele hidratadinha e sem rugas. É Exatamente. verdade, já temos aqui na Sweet Care e vale muito a pena experimentar. Sim, Mas sim. anti-envelhecimento começaram então pela linha Exatamente. natural. Por Muito uma das bom. nossas gamas principais, digamos assim. Verdade. Muito bem, Joana, acho que conseguimos realmente esclarecer aqui todos os nossos ouvintes, quem esteve aqui, o cuidado está connosco. Temos aqui, Joana, acho que temos aqui mais uma questão. Produtos com alto teor de fragrâncias não são tão sustentáveis por conta dos ftalatos. Por isso mesmo é que está menos concentrada. É isso, Exatamente, é isso exatamente. Sim, está mesmo. menos concentrado. Lá está, como eu disse, o aroma é igual, dos cheirinhos, as pessoas vão reconhecer. Está aí mais ténue, porque está com uma É isso. concentração menor. Exatamente. Exatamente. Joana, obrigadíssima. Nada, Agora obrigada eu. Gostei muito. também tenho a certeza que, havendo mais gamas, vamos marcar mais diretos com a Lirac, para realmente é um esclarecimento muito, muito útil. Às vezes só assim é que, ao ouvir, conseguimos identificar, a dizer assim, é aquilo, ok, é aquilo que eu procuro, Sim. é isto que eu vou experimentar. Sim. Por isso, obrigada, Joana. Obrigada eu e veio boas surpresas. Já agora, vou aproveitar, fazer aqui um mínimo momento de publicidade. É que nós vamos estar a passar, não sei se sabiam, vamos ter um spot da TV. Vamos estar na TV com o Lift Integral. Portanto, vão ver a nossa publicidade, vai passar na TVI, na CNN, na SIC Mulher. Portanto, em SIC Notícias vão conseguir ver o spot publicitário de 30 de outubro a 16 de novembro. Bem, vamos ficar atentas, Joana. Vamos mesmo. Sim. Agora já nos vamos identificar muito bem, já vamos saber Exatamente. perfeitamente dizer: olha, ali está o sérum. Exatamente, É exatamente. ótimo, é muito bom. Exatamente. Joana, obrigadíssima. Tudo de Obrigada bom eu. e até breve. Até Marcamos aqui breve. em breve. Obrigada a todos que estiveram presentes. Obrigada, obrigada a todos. Qualquer dúvida, Continuação de um disponham ótimo sempre, dia. está bem? Claro, Joana, vamos a isso. Um beijinho e muito Um obrigada a beijinho. todos. Até breve, até breve. Obrigada. Obrigada a Obrigada. todos.